Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal do canal Nerd React. Eu sou o Lin, então você que não vai assistir meu vídeo, já deixa aquele like, compartilha, se inscreve e ativa o sininho. Hoje tem 2 em 1 de Demon Slayer aqui, dois sons aí, já que o anime acabou, infelizmente, galera, segunda temporada. Bora esperar mais não sei quanto tempo aí até a terceira, mas eu gravei os reacts da segunda temporada, bora aí no canal que vocês vão conhecer a segunda temporada aqui que eu gravei os reacts. Então só bora lá me acompanhar, assistir junto comigo lá nos meus reacts, bora lá, mas antes... JRP, galera, eu conheci através do canal Sim Sou Silva, quando ele reagia ao rap do Saitama. Daí eu vi na live dele, daí agora eu comecei a acompanhar. Eu já trouxe um react da música dele do romântica, sertanejo romântico do Takemichi. E agora vamos, Tanjiro, cara, eu trouxe de Demon Slayer, do nada, não esperava. JRP, Tanjiro, feat, JKZ, Demon Slayer, Kimetsu no Yaiba. Olha, já tá com 3 mil inscritos. Quando eu conheci ele faz pouquinho tempo, tava com 1.000. Agora já tá com 3.000. Isso é louco. Só bora. E aproveitando, vamos fazer um 2 em 1. Porque o próximo vai ser rap do Kokushibo e Doma, Lua Superior do Nerd Clan, um canal que mandou no meu direct do Instagram. Se você é cantor de rap geek, você pode mandar lá que uma hora eu trago. Pode demorar, mas uma hora eu vou trazer teu som. Ele mandou. Ele tá com 501 inscritos, galera. Então bora reagir ele também. Vai ser em segundo. Rap do Kokushibo e Doma, Lua Superiores Nerd Clan. Só bora, mas primeiro vamos do JRP, que já é conhecido aqui no canal. E o feat do JKZ, um brabo da cena. Então só bora e roda a vinheta. Voltando, galera, esqueci de falar, se inscreve aqui no canal, rumo aos 15k, só bora batemos 13k, fizemos uma live ontem dos 13k, live braba, se inscreva e se torne membro que você vai ter acesso a contas exclusivas aqui no canal, apoio, bora lá ajudar aqui o canal, só bora, 3 minutos e 41, 1, 2, 3 e play. Mano, JRP, mano, tá alto nível, mano, tá brabo. FitJ casinho também, né, mano, cê é louco. Tá cadeira? Pera aí, está pra cima, pera aí. Confortável e isso. O ponto. Passa o tempo, treino a cada manhã. Penso no momento em que eu encontrar o musão. Caralho, mano. Movido pelo ódio, movido pela vingança. Passa tempo, não consigo olhar pro relógio. Vai pagar por cada alma naquela matança. Cansar eu canso, mas não parou. Motivação tá fumando, sou um caçador. Já caí muito na vida, só que mundo girou. Hoje sou pica, mano, sou o Tanjiro. Mano, a gente tá fora, mano. Quer bater de frente, suba o seu patamar. Nesco, prometo que vou te salvar. Enquanto eu derramo sangue, cê pode cochilar. Sabe aquele momento que o choro interrompe sua fala? Foi o pior sentimento encontrar minha esperança morta numa sala. Tá, porra, tá letra, mano, arrepiando as pernas. Eu não pude parar, mas também está escrito que um dia eu vou te encontrar e que vou me vingar. Nesco, eu te prometi, pode pra que um dia eu vou ter que cumprir. Nunca abaixei a cabeça pra onde, mas corto ele no meio se tentar me pedir. Inspiração da água, ando inspirando mágoa. Caralho, mano, que letra triste. Claro que eu vou mudar essas páginas. O musa hoje não vive mais. Pede pra que um dia eu vou ter que cumprir. Nunca abaixei a cabeça pra onde, mas corto ele no meio se tentar me pedir. Inspiração da água, ando inspirando mágoa. Caralho, mano. Jogar as suas lágrimas. Juro que eu vou virar essas páginas. De hoje o musa não passa mais. Sigo calmo tipo água. A maré calma e parada. A minha força nunca acaba. Determinação na bala. Eu olho pro céu e vejo esperança. E um dia consegui completar minha vingança. Primeira forma, concentração total. Com minha espada vou vencer todo o mal. Fiquei sabendo que eu não vou desistir. Porque eu sou Tanjiro, o caçador de Oneia. Inspiração do sol, pela mesma luta em prol. Caralho, mano. Me senti sol, sempre luto pelo bem. Mando unir para além. Eu sempre continuei. Porque eu tô com a gangue. A forma, concentração total. Com minha espada vou vencer todo o mal. Fiquei sabendo que eu não vou desistir. Porque eu sou Tanjiro, o caçador de Oneia. E hoje eu sou caçador. Caçador.
cumprir. Nunca abaixei a cabeça pra onde. Mas corto ele no meio se tentar me pedir. Caralho, mano, eu tô arrepiado, mano. Ando inspirando mágoa. Eu vou enxugar as suas lágrimas. Juro que eu vou virar essas páginas. O museu hoje não vive mais. É, cara, mano, JRP é foda. E o JKZ também não tem o que falar, mano. Cê é louco. Dois brabo. Mano, mano, esse som só tá com 3 mil, viu? É caralho, é pra tá com muito mais, mano. Tá porra de qualidade isso. Não tem que comentar aqui, na moral. Eu nem vou falar o que eu vou comentar, não vou nem dizer em voz alta, porque vocês vão ter que ir lá no vídeo do JRP pra ver o que eu comentei. Mano, cê é louco. Agora, bora pro Nerd Clan 501 inscritos, galera. Eu vou estar avaliando, ó. Cara, Nerd Clan, você pediu lá no Instagram, eu vou ser sincero. Eu, tipo assim, eu vou ser sincero no som. Vou gravar o react, pá. Eu vou ser sincero, mano. 2 minutos e 36, ó, música curta, mas bora lá. Rap do Coco, Shibo e Doma, Luas Superiores no CD Play. Edição tá boa. Doma por Jorzin. Edição por Inf. Ó tempo alta nessa do gêmeo. Significando matar tipo aquele povo. Foi escolhido o herdeiro daquele clã. Fui meu irmão, fui destinado a ser vitória. Bom, irmão, bom, bom. Momento, por bravo. Privilegiado, até que ele mostra o seu talento. Derrotou e chutou como se fosse fácil. E a inveja foi crescendo como se fosse a raiz. O meu medo que eu sentia de pensar em ser trocado. Meu irmão era prodígio desde que ele nasceu. E a inveja aumentando, me deixando sufocado. O plano que eu passo a unha e ataque. Ele suicidado, mas eu fui de matar aquela ameaça. Com facilidade e agilidade, a inveja arde. Viro que acertou com um propósito de mais habilidade. Trombei com o Zan, ele me deu papo. A vida eterna virá o tipo, a voz só tá um pouquinho mais baixa que o beat. E não tá muito limpa a voz, sabe? Tipo assim, não dá pra... Tem que ler a legenda pra entender tudo. Não sei se é a dicção ou um tratamento na voz pra mim ficar mais aberta a voz. Demônio mais bravo da cena que deixa o restante só chupando. Mas tá perfeito, tá, tá bom. Caralho. Não temos pena, pode ficar com medo. Toma chegando pra massa na track. Sou segunda lua superior. Entra na minha frente, já esquece porque nesse mano não vou ter fudor. Parece um cara amigando, mas não. É que desde cedo aprendi a fingir. Sem sentimentos e sem emoção. Zero barreiras para me impedir. Então não me teste, minha arma é meu leque. Se eles caem, mano, a letra tá foda, mano. A letra tá 10 de 10, mano, na moral. Literalmente é o que muitos dizem por aí. Congelo a animação, mano, toda a parte gráfica, mano. Os pais mortos no chão, mas vê se não se expande. Se eu te disse aqui, o que mais me incomodou disso tudo foi somente o cheiro de sangue. Ah, se meus olhos me fazem parecer um deus, então eu prefiro ser ateu. Olha com quem você mexeu, você sabe que o demônio mais rap sou eu. Enfim, sinto algo estranho. A minha primeira emoção era a dor do amor, algo que me dizem ser paixão. A primeira sensação foi a última também. Quero, né, encontrar Shinobu comigo junto no além. Não adianta correr, nós vamos te achar. Não fala, se achar é pior, então não se esconda. O demônio mais bravo da cena que deixa o restante só chupando o dedo. Humanos não servem pra nada, não temos pena, pode ficar com medo. Caralho, mano, ou oh. Primeiras impressões, foda. Mano, já ganhou meu respeito. Nerd Clan, tu merecia muito mais. Caralho, mano, celo... deixa eu ver teu canal. Dá uma olhada, mano, porque qualidade boa. Vamos ver quem fez tudo aqui, ó. Nerd Clan. Nerd Clan Oficial, o Instagram dele. Voz e letra por Gu de
e Jorzin. Daí o beat por Task Beat, brabo beat, mano, curti, é meio basicão, mas mano, foi um flow da hora pra caralho. Mix Master por Good e o Jorzin, os dois que fizeram Mix Master. Edição por Inf, Thumbnail por Sunny Wiz. Mano, na moral. Se quiserem saber o que eu comentei lá, mesmo esquema, vão lá no vídeo do cara, vai ver um comentário. Já aproveita e já se inscreve, mano, porque olha a qualidade do cara. Nerd, maiúsculo N, nerd, espaço, clã. Não tem dificuldade, é um canal de 501 inscritos. Só bora, mano. O som eles lançaram já 16 de fevereiro, faz 3 dias e tá com 341 views. Vamos ver o canal do cara. Ó, galera, eles têm 3, 6, eles têm 9 músicas no canal, começaram há 5 meses, daí ficou 3 meses parado, depois retornou e, mano, voltaram com tudo, hein, cê é louco. E é isso, espero que gostar do vídeo, deixa aquele like, compartilha, se inscreve, ativa o sininho. Mano, os dois canais, tanto do JRP como do Nerd Clã, canais pequenos, mas que vão ganhar destaque na cena, mano, porque é assim, né, as antigas gerações vão passando e vão entrando novas gerações e assim continua o ciclo da música e o ciclo do rap nerd nunca vai acabar, pelo que eu tô vendo aqui, porque tem prodígio chegando na área. E é isso. E falou!